dizer quatro a zona da confusão, como o Muro gosta de tirar, mas eu acho que o G6 ainda é um pouco a perspectiva do Vasco dentro do Campeonato Brasileiro. Mas, pô, para quem conseguiu escapar do rebaixamento, como o Vasco conseguiu, já está praticamente garantido na Copa Sul-Americana, já está ficando específico. Já é duro, é duro. Eu acho que dá. G6. Eu acho que tem provável o Atlético Paranaense nesse se aproximar da primeira parte, né? Entre a e o caminho de solidez do Vasco é esse ano quando ele chegou, ele está em situação mais confortável, que é o futebol, ainda segue do jeito, né? Não é muito convincente, mas nada de resultado para aquilo que se propôs para. Ainda perdeu o menino bom de bola, que é a seleção de base. Não precisa muito do trabalho do professor. Gente, olha, eu fiquei de jogo. Agora só para fazer uma informação, a Copa do dia 3 de novembro, viu? Vai ser o jogo Vasco, novamente, Flamengo Vasco, do Marcelo 13. O primeiro jogo foi Vasco, Flamengo, Brasil. Foi, na todo clube, Flamengo, Vasco. Segundo, não agora, até então era a regra. Segundo maior ponto pagante do brasileiro de 19, foi fácil Flamengo Brasília. Muita gente, Flamengo e Peru, gente, tudo pagante. Nós mostramos aqui, Flamengo e Brasil e Peru, decisão da Copa América, foi o recorde de público presente. Mas público pagante naquela decisão da Copa América, 54 mil. É que a gente teve o recorde. 15 mil. Entrada de graça, a gente teve o recorde também de vida, né? Esse número atingiu mais de 15 mil torcedores. Tem jogão hoje sim, tem o Shalom Game. Isso já vai matar a saudade de uma galera aí, né? Matar a saudade de uma galera que fez história nos gramados, mundo afora. Vai ser muito legal, vai ser um jogo lá em Israel. Falta pouco, né, para começar esse Shalom Game. É hoje, às 3 horas da tarde, ao vivo exclusivo. Vamos ver como foi o primeiro dia dos jogadores da seleção brasileira lá em Israel. É nesta terça-feira, o dia da união entre dois povos, o dia que você vai ter a oportunidade de ver outro sagrado o evento que vai parar na cidade de Haifa, em Israel. O estádio Sami Ofer terá o prazer de receber craques que fizeram história com a camisa da seleção brasileira, como Ronaldinho Gaúcho, Kaká, Bebeto e Roberto Carlos. O jogo será contra a seleção de Israel. O primeiro dia do evento já começou com tudo. Nosso Benjamin Bach ficou na cola dos jogadores e trouxe um pouco da empolgação deles para a partida. Muito importante o Shalom Game, o jogo da paz. E é a primeira vez que a gente vem aqui, vai ficar guardado para sempre, porque é um país maravilhoso, realmente. Cara, vai ser muito legal, porque nós sempre se chegou a ver assim. Então, reencontrar essa galera, jogar junto de novo. E independente do resultado, claro, a gente quer ganhar, mas acho que o gostoso vai ser reencontrar toda essa turma, jogar junto de novo. Acho que vai ser um grande jogo. Esse futebol, ele muda, ele transforma, ele une os povos, né? E é por isso que a gente tá aqui, fazer esse jogo aí, o jogo da paz. E de ficar guardado em um jogo histórico. Os jogadores aproveitaram o dia para passear em Jerusalém e conheceram o sagrado Muro das Lamentações. Porque já às 3 da tarde a bola para Israel e Brasil. Claro, esse jogão você só acompanha ao vivo e exclusivo nos canais Fox Sports.
ser no setor de visitante, mas o Corinthians também tem torcida espalhada pelo Brasil e foi bem recebido lá em Maceió. Né? O corintiano o Corinthians tem essa grande vantagem, né? Sempre, assim como o Flamengo, onde joga, parece que joga em casa. E teve torcedor no aeroporto, esperando a equipe, para dar aquele apoio. É uma torcida também, olha, o Corinthians não vai em Maceió desde 2008, quando disputou a Série B, foi jogar lá. Você imagina a saudade do torcedor corintiano que não vê a equipe lá desde 2008, né? 11 anos sem a Alagoas. Agora tá lá o Pedrinho tirando foto, muito bem recebido. O Corinthians vai jogar em casa quase contra o CSA. Não é o que quer a diretoria do CSA. Você está vendo esta camisa porque precisa pressionar o Corinthians aí nesse jogo que é muito importante para o CSA na briga para sair do Z4. Nós temos imagens aqui também de uma visita do Henrique Abidal, jogador da seleção francesa. Tem que só pronúncia francesa aqui, não fala mesmo. Ele é jogador do Barcelona, né? Ele é atual secretário de esportes do próprio Barça. Ele teve que encerrar a carreira por causa de problemas de saúde. Tinha uma amizade muito forte com o Daniel Alves, ele teve um encontro ali com o Dani, né? Ele até se ofereceu, né, para fazer algum tipo de doação, transplante, se precisar de alguma coisa, enfim. Ficou muito tocado com a estreia do Abidal, que chega, é bem recebido, mas, Fabiola, quem chega assim de um time grande da Europa, para visitar um clube que é revelador de talento como São Paulo, também sempre causa alguma preocupação, pode estar de olho em alguém ali, né? Ninguém do Barcelona visita o São Paulo impunemente, né, Bahia? Eu gostei demais da sua pronúncia, meu Deus, vai. Eu tentando corrigir o Barreto, também que ingenuidade ali. Olha só, o Abidal, ele foi recebido pelo Dani Alves, né? Lá, o Portugal também. Mas ele veio ver os garotos, inclusive esteve no jogo contra o Atlético Mineiro. E me interessa Lisieiro, Igor Gomes e Antônio, especialmente esses três garotos da base, aliás, que foram muito bem na partida. Deve ter gostado muito desse grupo. A janela abre no final do ano. Acho que tem grande chance de São Paulo perder um desses meninos aí. Foram muito bem na temporada. O Igor Gomes sempre que tem passagem, quando é colocado como titular, acaba fazendo a diferença. Quando ele faz bem agora o futebol dele no São Paulo, pela seleção que estava jogando bem, mas no São Paulo, essa velocidade do Igor Gomes, o próprio Liseiro, que é mais ofensivo do que o Luan, né? O Luan estava fora, não fez a suspensão. Então, a Vidal deve ter gostado da garotada que tinha. Mendy Cotia, sabe? Como se fala aqui no São Paulo. O Liseiro voltou a ser titular do São Paulo, né? Seria um dos alvos do Barcelona. Acho que o Antônio é um jogador que tem a cara do Barcelona. A essa altura já está no radar do futebol internacional. Mas ele eu acho que ele é a cara do Barcelona. O Liseiro um jogador mais de condição de bola, de trabalhar, de armar, também pode se encaixar bem nessa escola do Barça. E o São Paulo tem feito nos últimos anos boas